adoro os sinais vitais de todo mundo. Boas-vindas. Minha programação está limitada a aceitar seus pedidos. Excelente escolha. Gostaria que me... Só permite se sentir alegria com sua interação. Em vez disso, devo apenas dizer obrigado. Todos os humanos se comportam como você. Preciso de um favor. Ia ser legal ter um Avenger resolvendo isso, viu? Já te disse obrigado? Se não, obrigado. De verdade. Bom dia, viajante. Vem examinar as mercadorias. Ah, mas que olho bom você tem. Que sejamos sempre parceiros de negócios. Quer testar um visual novo? Agora é uma boa hora. Volta quando quiser se reinventar. Oi, Kamala. Ainda desejam falar comigo? Escuta, vocês também às vezes ficam com um desejo louco de comer pizza aqui em cima no Quimera? Drone entregador de pizza, alguém? Saudações, viajante.
Sim. Entendo. Você fez este robô? Feliz. Ouve agora. Me traz um cafezinho e dá uma olhada nos produtos. Você voltará. Disso Você não precisa de uma roupa nova, mas você quer uma, não é?
Miss Marvel. Sua programação é claramente menos restritiva que a minha. Ah, livre-arbítrio. Que inveja. Já aconteceu de uma música ficar na sua cabeça, mas você não lembrar a letra? Tipo... Nananana, nananana. Não? É só comigo? Ah, tá bom. Até mais. Pro que você precisar, o Gaff é o cara. Só isso? Certo. Quinho, volte sempre.
Melhor sorte na próxima, né? Ai, droga. Talvez na próxima. Avenger. Ei, Avenger. Tem um trabalho pra você. Bom trabalho. Continue assim e talvez eu consiga dormir de novo. Aquela entrega deve chegar hoje. Pode me ignorar. Todo mundo faz isso. Você já tem quê? Ah, já vai. Tchau, eu acho. Oi, Kamala. Pode ter sofrido um atraso. Vamos precisar contar. Diria que são ações dignas do título de Avenger, não é mesmo? Já deve bastar, eu acho. Bom trabalho. O treino começa agora. Se tivesse mãos, bateria palmas.
Prepare-se. Isso foi esplêndido. Vamos começar. Excelente trabalho.
mercadorias pelo seu ouro, caso queira. E assim você fez sua escolha. Que ela lhe sirva bem. Seu dinheiro sempre... bugigangas à venda. E assim foi. De nada. E você não gastaria nada. Economizando, é? Suponho que seja do seu feitio. Interessante. Nada, então. Assim será. Ah, viajante. Bem, escutando as palavras.